Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, meus amores, o vídeo de hoje eu vim compartilhar mais uma vez essa mágica para você entender um pouco por que que nós devemos sempre usar a vitamina C. Eu ganhei um sérum de beleza lá do site da Neon Chic e eu resolvi fazer esse teste para vocês entenderem por que que nós precisamos sempre de estar protegendo a nossa pele com uma vitamina C. Sérum de beleza, esse daqui, ó. Como eu falei, ele é lá do site da Neon Chic, mas eu resolvi fazer o teste pra vocês, tá? E assim, gente, é sempre muito importante você saber por que que nós precisamos usar vitamina C na nossa pele. Então eu vou estar aqui fazendo o teste, eu resolvi refazer esse vídeo porque eu acho que é muito importante. Então eu vou explicar pra vocês um pouquinho por que que é importante usar a vitamina C. Então, antes de você ver essa mágica e eu explicar pra vocês, eu vou pedir pra vocês se inscreverem aqui nesse canal pra você estar sempre acompanhando os vídeos e aperte o sininho de notificações. Compartilhe sempre os vídeos do canal pra gente estar sempre crescendo mais. E traga também a sua ideia, deixa aqui como sugestão de vídeo a sua ideia, a sua dica, deixa tudo escritinho pra mim também tá passando pra outras pessoas. Ter uma rotina de beleza cada dia melhor. Traga também aqui as suas receitinhas pro canal Flor do Oriente pra gente estar sempre compartilhando e eu fazendo o seu vídeo também, tá bom? Bom, a marca que eu ganhei é essa aqui, ó, O Além. O Além, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês mais de pertinho. A vitamina C é uma grande aliada para a nossa pele. A vitamina C é de enorme importância para a nossa pele e saúde e muitas pessoas já sabem disso. O que é a novidade é que ela oferece também grandes benefícios à nossa pele. A vitamina C potencializa o efeito do filtro solar, responsável por proteger nossa pele dos raios UVA e UVB. Além disso, ele é ótimo como um antioxidante e também estimula a produção da colágeno e elastina da nossa pele. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou estar aqui ensinando e mostrando para vocês qual é a importância da vitamina C. No caso, eu estou usando esse sérum de beleza de vitamina C, que também servem como toda essa proteção. Higienizar a pele é um cuidado importante que devemos sempre utilizar como um hábito diário, inclusive antes de receber os produtos com vitamina C. A aplicação dos cosméticos com vitamina sobre uma pele limpa e sem resíduos potencializa a ação do tratamento, que assim consegue agir mais profundamente na nossa pele limpa. Depois de limpar a sua pele, aproveitando os benefícios da vitamina C, você pode estar aplicando duas vezes ao dia, incluindo na rotina da manhã e também na rotina noturna. Aproveite também para estender os cuidados do pescoço, colo e assim devolver a vitalidade da sua pele, deixá-la radiante como você nunca viu. Então agora vamos para o teste, como você ter a certeza que a vitamina C vai fazer todo o efeito e deixar sua pele radiante. Bom, então vocês viram aí por que que precisamos sempre de usar a vitamina C. Eu vou trazer para vocês aqui uma garrafinha com água e eu vou colocar iodo, tá? Na verdade, o que eu vou estar aqui misturando para vocês é aquele iodo de fazer gargarejo que nós usamos aqui no Japão, que foi o mesmo que na época, é o mesmo iodo que eu usei na época aqui no canal. Mas para quem quer comprar iodo no Japão, eu uso esse aqui, ó. O iodo que eu compro no Japão é esse aqui, ele vende na farmácia do Japão, mas como o vidro dele é muito aberto, eu não quis pegar porque você sabe como que é iodo, né, gente? Então, ó, eu coloco aqui a garrafinha de água, coloquei água natural, qualquer água que você tiver aí na sua casa. Aí você vai vir com iodo, esse iodo aqui ele é forte também, tá? Ele é pra fazer limpeza da garganta. Aí eu vou colocar algumas gotinhas. Tá, acredito que esteja bom, né? Não, um pouco mais. Então vamos lá, gente. Coloca aqui, ó. É como se a sua mancha
Peraí. Como se... Assim, gente. Como se esse iodo funcionasse como se fosse a mancha da sua pele, tá? Como se fosse todos aqueles melasma da sua pele. Um pouquinho mais, que eu tô achando um pouco claro. Geralmente, existem alguns melasmas que são muito escuros, né? Então, olha só pra você ver como que a vitamina C na nossa pele, ela vai suprir tudo que é mancha na nossa pele. Então, se você não usa vitamina C, comece a usar com frequência para você ver a diferença. Essa é como se fosse as manchas de melasma na sua pele. Então, vamos ver como que a vitamina C vai eliminar por vez todas as manchas da sua pele. Então vamos lá? Então eu vou estar colocando aqui 10 gotinhas do sérum de beleza, esse aqui que eu ganhei, tá? Deixa eu pegar mais, porque eu vou precisar de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Olha, deu certinho a quantidade. Aí, o que que você vai fazer? Vamos tampar. Aqui, bonito. Vamos ver como que vai eliminar tudo isso aqui. Vocês viram como que a vitamina C elimina todas as manchas da nossa pele? É muito simples, gente. Isso aqui é um iodo. Vocês viram? Eu coloquei água e vitamina C. E o iodo, lógico. E vocês viram a mágica que foi? Simples, rápido e fácil de fazer. Então, sempre usa a vitamina C, porque ela vai estar eliminando e clareando todas as suas manchas de pele e também até o melasma. Se o iodo, que é super forte, foi eliminado totalmente pela vitamina C, imagina o que ela não vai fazer na nossa pele. Eu, Natália, sempre aconselho você a tomar a vitamina C para limpar de dentro para fora e também passar no seu rosto. Nunca deixe de ficar sem o seu sérum de beleza ou até mesmo suas vitaminas C. Ó, esse sérum de beleza, gente, ele é maravilhoso. Eu gostei muito dele. Ele deixa a pele muito hidratada, ó. Você pode estar usando sempre antes da sua maquiagem, tá? Pra estar hidratando a sua pele. E antes do seu protetor solar. Colocar o sérum antes do protetor solar, o que que vai acontecer? A sua pele vai estar muito mais blindada contra os radicais livres. Não é bom? E aí, meus amores, o que vocês acharam de ver essa experiência aqui no canal novamente? Gostaram? Deixa seu comentário aqui, que pra mim é muito importante. Compartilhe muito esse vídeo e faça você mesma a sua experiência na sua casa. Use sempre a vitamina C. Mais uma vez eu falo, eu sou a favor de usar a vitamina C sempre. Eu sempre falei isso aqui no meu canal, desde o início do canal. Acho que foi uma das primeiras coisas que eu sempre falei. É sempre usar a vitamina C pra você sempre ter uma pele muito clara, livre de manchas e também sempre protegida. Vou falar pra vocês que o link do produto do sérum de beleza lá do site da Neo Chic eu vou deixar na descrição juntamente com o cupom de desconto, se você quiser comprar um sérum de beleza bem em conta. E é isso aí, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o seu comentário aqui, compartilha esse vídeo lá no teu WhatsApp, que eu sei que vocês estão compartilhando. Então, por favor, vamos compartilhar. Compartilhar muito esse vídeo, porque eu quero que muitas pessoas saibam que é muito importante a gente usar a vitamina C, principalmente no Brasil, que o sol é muito quente sempre, né? Eu sou do estado de Rondônia, onde eu moro, é verão, verão o ano inteiro, e eu sei que a gente precisa sempre de proteger a nossa pele todos os dias. O adequado é sempre você proteger a sua pele 30 minutos antes de você ser exposta ao sol, tá bom? Bom, gente, a minha dica de hoje foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu gostei, que é muito importante. Mais uma vez, compartilhe nas redes sociais, lá no WhatsApp de vocês. E deixa aqui seu comentário, que é muito importante. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!